pois indignos vão perecer. Resistam! Lutem até o fim! Eu sangrarei a fraqueza das suas veias. Deixem que seu valor seja medido em sangue. Cavalga Dracos, a mim! Deixem que seu valor seja medido em sangue. O sangue dos indignos fluirá por estes salões. O sangue dos indignos... Resistam! Lutem até o fim! Um bom combate. O caminho adiante está aberto. Diante de vocês está sua próxima provação. Derrotem Hirja e Fenrir, e vocês provarão seu valor para mim.
mais. Preciso chegar mais perto. A Legião continua trazendo demônios pelos portais nos portões da bravura. Vá, encontre os portais e faça o chamado. A minha ninhada vai destruí-los.
Através de grandes feitos de coragem e valor, Irja conquistou esse rito sagrado. Ela ascenderá como uma das Valkyrie escolhidas e seu nome ecoará nestes salões dourados por toda a eternidade. Você está nervosa, Irja? É compreensível, sim. Eu não estou nervosa, só empolgada. Minha vida inteira me trouxe a este glorioso momento. Você fala como uma Valkyrie. Intrusos mortais se aproximam. Eu testemunhei os feitos deles em Trondheim. Eles não têm honra alguma, nenhuma virtude. Eu os purgarei destes salões sagrados, eu mesma. O ritual ainda não está completo. Olmir e Solsten cuidarão dos intrusos. Maculam este ritual com sua presença, mortais. A fúria da tempestade está sob seu comando. Vocês não negarão a ascensão de Irja. Eternamente em você, Irja. Eu tenho um espírito livre. Não gosto de me sentir amarrada. O quê? Tá falando literalmente? Ah, tá. Não, isso eu curto muito.
Eu não vou decepcionar você, Ir. Salões, a tempestade se avizinha! Ataque, Irja! Existe a escolha de Eir. Deleite-se no poder da luz. Desculpe, eu decepcionei você.
poderoso Ferrir Grom desta região. Astúcia e perspicácia serão fundamentais para matar a fera. Um teste perfeito para o seu valor. Conquistar a minha bênção, campeões. Estou ansioso para encontrá-los no Salão da Glória.
Preciso chegar mais perto. Em seus testes, você demonstrou força, habilidade e intelecto. Traços compartilhados pelos maiores dos nossos reis, Raikard. Agora, você vai enfrentá-los em combate. Volte com a vitória e você poderá receber seu prêmio. Será um prazer esmagar você. Minha força se esvai. Nós teremos êxito onde eles fracassaram. Nós teremos êxito onde eles fracassaram. Ah!
Você me superou! Parece que eu subestimei você! Ao vencedor, os espólios. A égide de Agramar é sua. Não! Eu também provei meu valor, Odin! Eu sou o Deus Rei Skovold! Esses mortais não ousam desafiar meu direito à égide! Os conquistadores já tomaram posse dele, Skovald, como era de direito. Seu protesto vem tarde demais. Se esses falsos campeões não entregarem a égide por escolha própria, entregarão na morte! Desistam da égide ou morram! Vocês morrerão em agonia! Está no seu devido lugar. Todos os meus planos arruinados. Muito impressionante. Eu nunca pensei que encontraria alguém capaz de igualar Valarjar em força. Porém, aí estão vocês. Tenho o último teste aguardando. Eu. Caso vocês triunfem, eu mesmo vou gravar seus nomes nestes salões sagrados e lhes concederei uma recompensa à sua altura. Faz séculos que eu não enfrento um oponente digno. Que a batalha comece! Poderoso Valarjar! Atenda meu chamado! Está fora de alcance. Desisto agora, ou eu evocarei meu verdadeiro poder! Todo oponente tem um ponto fraco. Vou encontrar o seu! Não sintam vergonha. Vocês lutaram com coragem e honra. Preciso.
Preciso chegar mais perto. Séculos que eu não enfrento um oponente digno. Que a batalha comece! Lute por mim, Valachan! Lute pela glória! Meu poder está além de qualquer coisa que vocês já enfrentaram! Está longe demais! Não há vergonha na derrota, desde que se lute com bravura. Séculos que eu não enfrento um oponente digno. Que a batalha comece! Meu poder está além de qualquer coisa que vocês já enfrentaram! Lute por mim, Valachan! Lute pela glória! Está fora de alcance. Uma mente ágil é tão letal quanto a melhor lâmina. Não sintam vergonha. Vocês lutaram com coragem e honra. Faz séculos que eu não enfrento um oponente digno. Que a batalha comece! Meu poder está além de qualquer coisa que vocês já enfrentaram! Uma mente ágil é tão letal quanto a melhor lâmina!
Amêndala Jar! Prove seu valor! Fiquem avisados! Eu não vou me conter em nada! Todo oponente tem um ponto fraco. Vou encontrar o seu. Me sinto revigorado. Querem tentar de novo, campeões? Séculos que eu não enfrento um oponente digno. Que a batalha comece! Fiquem avisados! Eu não vou me conter em nada! Preciso chegar mais perto. Poderoso Valar Jar! Está longe demais. Atenda meu chamado! Mente ágil é tão letal quanto a melhor lâmina. Meu poder está além de qualquer coisa que vocês já enfrentaram. Lute por mim, Valar-Jar! Lute pela glória! Será que seu intelecto é tão afiado quanto suas armas? Meu poder está além de qualquer coisa que vocês já enfrentaram. Chega! Eu me rendo. Vocês são criaturas realmente incríveis. Como prometido, vocês terão sua justa recompensa. Até mais!